E o sorteio mensal do mês de maio serão de 2 Alpes Fade, mais 5 facas Fade, apenas para quem depositar neste mês de maio no csgo.net usando o cupom SORTE. A cada dólar que você depositar é uma chance de ganhar. Lembrando que todos os seus depósitos te dão 40% de bônus no depósito usando o cupom SORTE. Este sorteio está avaliado em mais de 55 mil reais. Corra, participe agora mesmo, link na descrição. Bora abrir mais umas cápsulas aqui, como quem não quer nada, velho. Cápsula de logo mesmo. Vou abrir mais 20 aqui, velho. O adesivo da G2 financiou essas 60 cápsulas aí agora. Pô, torcer pra vir aí no mínimo um dourado, velho. Um dourado. Vocês já estão participando de todos. Olha que adesivo bonito da Monte, ó. Passou um dourado. Gidichu. Bem. Você viu que o adesivo do Arte tem um easter egg de um cachorro? Tem. Na frente do adesivo, né? Na parte direita do adesivo. Bem. Passou outro G2 dourado. Ai. Apex. Esse purpurinado da Apex é legal, velho. Porra, em skin Azimov. Caralho, deixa eu ver. Eu tenho uma Alpes Azimov. Só pra gente fazer o teste. Porra, tá muito pequeno o adesivo, mano. Tá muito pequeno. Tá tão pequeno que essa parte Paris não dá nem pra ler o que tá escrito, velho. Não dá nem pra ler o que tá escrito de tão pequeno que tá o adesivo na arma. Ai, Bad New Eagles. Passou um Bad New Eagles dourado. Fúria Gold agora. Fúria Gold agora. Fúria Gold agora. Fúria Gold agora. Fúria. Ó. Ah, TV Globona. Mano, esses adesivos estão errados, velho. Estão errados, não é possível. Olha esse da Nine. Parece que é sujeira, parece que tá raspado. Tá bugado, mano. Eles vão ter que atualizar esses adesivos. Eles vão ter que aumentar o tamanho dos adesivos, velho. Vai ter que fazer pressão no Twitter deles lá, mano. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Que isso? Veio um phase glitter só e apenas. Mano, esses adesivos aqui eu vou fazer o investimento na final. Já falei, eu vou pegar 5 mil reais e comprar tudo de cápsula. E apenas, e vou manter. Vou guardar, vou deixar dentro de um container e já era. Não! E vamos guardar os adesivos todos. Veio um Complexity dourado na última cápsula. Mano, pra compensar o fumo na Valve, vamos tentar lucrar aqui no CSGO.net, né, clã? CSGO.net, cupom SORTE, 40% de bônus. A gente gastou 300 reais, vamos tentar lucrar 300 doll aqui. Foda-se, naquele jeitão, tá ligado? Naquele... Ah, a Gut que eu vendi. Vou tentar ganhar ela, mano. Com 10 doll, nós pega ela? Bora. Vem, Gutzinha. Empurra! Ah!
Beita mesmo, beita. Hoje eu fiz 2 doll virar 35. Nice, papito. Tô tentando fazer 10 virar 300. Para! Parou! Parou! Mano, eu vou jogar 50 dó. Beita, beita. Mais um. Porra, nenhum Probably Fair 90, mano. Pagou. Ok, ok. No montante geral, clã, ontem a gente começou com 2 mil dólares. A gente tá com quase 4 mil aqui. Olha que a gente já tirou a skin pra caramba. Mas também a gente tá com esse profit todo, porque essa luva veio com 0,67. Então, tipo, a gente tá bem, porque a gente deu umas cagadolas também, né? Ó, a gente deu umas cagadolas, mas a gente tá bem demais. Pelo menos a gut eu consegui reaver, né? Que era uma gut de um sorteio que eu ia fazer pra vocês, que eu vendi na Steam. Então, vou pegar essa gut aqui pra sortear pra vocês depois de novo. CSGO.net, clã, cupom SORTE, 40% de bônus no seu depósito. Lembrando que se você depositar no CSGO.net usando o cupom SORTE, você pode participar dos sorteios relâmpagos que acontecem aqui na live. E você pode participar também do sorteio mensal. Então, 2 Alps Fade mais 5 facas Fade pra vocês. 55 mil reais. Ó, chegou aqui a Gut. Nova de fábrica, ainda veio melhor, hein? Veio Stat Track. Coisa boa pro chat. 1.500 conto. A de vocês era 1.200. Ainda lucraram nessa brincadeira. Vou, mano, agora eu vou tentar fazer uma loucurinha. 350. Pá. Se vier do chat. Se vier de sorteio relâmpago. Se vier, sorteio relâmpago. Ai, não veio. Se eu tivesse dado tiro uma vez... Mas acontece, clã. Tem dia que dá muito bom, tem dia que dá muito ruim. Mas, no geral, a gente tá bem demais. CSGO.net, cupom SORTE, 40% de bônus no seu depósito. Tamo junto, meus clientes.